aparecendo aqui, o Firex chamou pra jogar. Eu tava esperando a Mar terminar a live dela pra ficar com ela. Ela ainda tá em live. Ligeiro. Toma. Imagina de primeira ganhar a luva. Eu vou fazer assim, ó. Cada vez que eu morrer, eu abro 5 caixas. Mas enquanto tá aqui no aquecimento, eu vou abrir caixa também. Vem, luvinha. Pou! Toma. Bom, já abri 5 pra começar o game. Já abri 5 pra começar o game e não fez nada. Vai, vamos fazer um rushzinho B? Humilde. Cara, sabe qual que é a boa? Rushar tapete. Então vamos. O do tapete nunca falha, tirando quando falha, tá ligado? Ah, quantas vezes, assim, de proporção ela falha? Cara, 80% das vezes. Caraca! 20% é uma chance boa. É verdade. Tá certo, tem 20%, pô. É alguma coisa. Já ganhei por algo com muito menos de porcentagem. Dois. Então, chetado, eu confio em você. Pelo amor de Deus. Vai, 5 caixas, a gente tem que abrir rapidão aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Tem outro B. Tá. 1, 2, 3. Opa! 4. Opa! 5. Ah, opa, legal, está de track. Tem um CT aqui. Bora B, bora B, bora B, volta, volta. Peguei o da B. Bora, bora, bora. Bobos. Ah, esse bom que bom. E o melhor, não morri, não tem que abrir caixa, safe. É 5 caixas a cada kill, cada morte que eu tiver. Tem que dropar uma, nossa, velho. Pode, vale TK só pra saber. Aí yeah. É. Boa. E os 3 da AMA. Os dois estavam B. Plantei default. Vou ir pro Xuxa. Talvez o Xuxa esteja B. É o Ace. Dale. Aê, pô. Ace tem que abrir 10 caixas? Alguém falou isso mesmo? Não, eu ouvi isso. Não, vamos. Ace tem que abrir 10, caguei. 1, 2. Opa! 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 0,23, pô! Segura, segura! É, sim! Mano, nas primeiras 20 já veio o Luv, irmão! Caralho, tem que terminar de abrir as 10, né? De abrir 2, 3, 4, 5, tem que abrir mais 5. Tem que abrir mais 5, eu prometi, irmão. 1, a igreja tá dominada. 2, 3, 4, 5. Abri 10 por causa do ex. Safe. Tá maluco, irmão. Ace com direita, drop de luva. Ah! Mais um ali. Mano, me matei. Foda-se, mano. Quando veio a luva, tio. Galera, não tá em live, eu tô gravando só pro YouTube. Essa cara me smoke me. Cê é louco, mano. Qual a chance nas primeiras 20 caixas? 1, 2. Tem 3 na lá. 3. Tem que continuar, cada vez que eu morrer, 5 caixas. Tem que manter o pique. 3, 4. Caralho, irmão. 5. Cinco caixas por essa kill aqui, peraí. 1, 2, 3, 4. Ai, tô com
6. 5. Tinha o quê? Uma pizza? Uma pizza? Eu tô de Glock nessa merda. Eu quero pizza, velho. Vê mais que tem, né? Geralmente a gente tem. Será que tem uma hospicinha? É brincadeira. Aí, voltou. Voltou. Aqui não voltou, tá? Pra mim voltou. O meu dropou de novo. Dropou e voltou e morri. Boa. Mangou o outro. Já tinha, né, Glenn? Deixa eu ver se a Maria terminou a live dela. Quer tentar ver? Terminou nada, tá em live lá ainda. De ânimo pra live mesmo. Falta duas. Uma. Duas. Eu tinha a impressão de que isso ia acontecer, né? É isso? Recado de 10k? Mano, eu juro que eu tentei matar o cara pulando. Muito burro! Prize, motherfucker! Nossa! Tinha dor! Mano, eu vou ter que abrir 10 caixas agora, foda-se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nice. 49, tá. Tô cego pra. Nossa, 2 CT, irmão. Ah, não, é faca. Banana, o último. Mano, eu consegui matar mais um, irmão. Tem uma árvore. É culpa do jogo. Jogou daqui? Matou o MF. Bora, Bentão. Me matou vários. Foi inimigo. Tá 3D. Banana. Ai, droga. Ah, morri. Banana. Daí se trai. Ô, João, abre na frente. Abre na frente que o Firex entra atrás, vai.
Vamos terminar de abrir as caixas, né? É. Eu consegui ser banido. Tomara que os caras lá consigam ganhar, pelo menos. Eu nunca levo ban, irmão. E nenhuma kill minha foi de propósito. Opa, skin a rosa. Será que depois do ban vem luva? Stat Track pouco usada, nice essa daqui, hein? Quanto que tá valendo, mano? Isso aqui é bem nice, R$230, ok, ok. Mais 5 caixinhas aqui que nós temos, irmão. Mais 5, mais 4. Opa! Testado em campo, nice, nice, nice. O M4 é um SKD de caracteres, irmão. Já tem mais 3, imagina a minha luva. Na última vai vir a luvinha, fica vendo. Caralho, consegui uma luva, uma USP Stat Track e uma M4 Print Stream. Perfeito, mano, maravilha. Então, clã USPzinha. Caramba, legal demais essa USP, rapaz, hein? Ó, é que aqui tá na velocidade aumentada, não sei porquê, a configuração do mapa mesmo. Mas bem nice a USP. A luvinha. Que luvinha linda, papito. Olha, é faixas, né, mano? Faixa sempre é linda. E a M4A1S Print Stream, simplesmente maravilhosa também. Aí, ó, mano, muito safe mesmo. Deu bom hoje. Hoje deu bom. E lembrando, rapaziada, se você quiser ter mais segurança e mais chance de profitar abrindo caixas, abra sempre caixas no csgo.net. É o melhor site de abertura de caixas. E ainda tem um presente do Saulão aí pra vocês. Você depositando usando o cupom Saulo, você ganha 40% de bônus no seu depósito. Além disso, você participa de sorteios mensais. O sorteio mensal do mês de março é de uma M9 Gama Doppler. Pra participar é só depositar no csgo.net e mandar print no formulário que tá aí na descrição. Então, manos, esse foi o vídeo. Se você gostou, evento, que like, se inscreve no canal. Eu vendo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens!